Gente, olha só o que acabou de chegar, o sofá novo. Vai, Mia, conhece a casa nova, Mia. E o rabo dela toda vez, igual da outra vez também, fica assim, ó, levantado. Oi, gente, bom dia. Estou aqui na casa nova, aqui no meio da bagunça. Então, hoje a gente já trouxe bastante coisa lá da outra casa. Gente do céu, e agora que eu reparei, olha só a situação do meu braço. Isso aqui foi o sol que eu tomei ontem, gente, tava muito calor. Mas, em compensação, ontem à noite teve uma chuva aqui, que assim, gente, saiu arrastando árvore, derrubando árvore. Teve um lugar aqui que eu passei que a árvore foi arrancada da raiz, de tão forte que foi os ventos. Então, foi uma chuva assim, muito forte. O pior não foi a chuva, foi o vento, gente, que eu fiquei até assustada. Até a Mia lá em casa, ela ficou desesperada dentro de casa, correndo pra lá e pra cá, miando. Então agora eu vou mostrar pra vocês o que a gente já arrumou, o que a gente já montou. Então aqui na sala tá essa bagunça mesmo de mudança. Isso daqui são roupas que eu vou levar lá pro quarto. Aqui já temos mais bagunça. Deixa eu mostrar aqui pra vocês como que ficou o armário da cozinha, ó. Tá vendo? Ó, então a gente já colocou ele aqui nesse canto. Aqui da parede, que eu falei pra vocês, né? Que a gente ia deixar ele desse lado. Deixa eu mostrar as plantas, gente. Como que elas estão lindas. Com o vento que deu aqui ontem, eu tava até com medo de derrubar elas ali. Mas ainda bem que não aconteceu nada, ó. Chegaram todas bem, não quebrou nada. Ó, já coloquei aqui algumas também. Depois que eu arrumar tudo, eu mostro pra vocês. E deixa eu mostrar pra vocês o que eu já fiz lá em cima. A gente colocou o cantinho da suculenta já na varanda e tá muito lindo, gente. Só que como eu coloquei ontem e deu essa ventania, eu tava com medo de derrubar os vasinhos, né? Aí eu cheguei hoje aqui, a primeira coisa que eu fiz foi vir olhar, mas tá tudo no lugar, graças a Deus. E olha só como é que tá aqui o cantinho, ó. Olha que lindo, ó. O sol bate tudo aqui na parte da manhã. Tá vendo? Elas amam as suculentas, né? Por isso que eu deixei o cantinho das suculentas aqui. E aí na parte da tarde, que o sol é mais quente, não vai bater diretamente, né? Depois eu mostro mais detalhes também. E aqui no quarto de casal, como eu mostrei pra vocês no último vídeo, a gente colocou a cortina blackout, ó. Então tá bastante sol já na parte da manhã. Aqui com a cortina vocês estão vendo que tá bem escurinho, né? Aí quando abre, ó, já entra bastante iluminação aqui no quarto. Tá vendo? Já fica bem mais iluminado. E eu mostrei pra vocês que essa cortina que eu comprei é a mesma que tem lá no meu quarto. A diferença é que essa daqui é maior, né? Ela vai até aqui embaixo, ó. Tá vendo? Porque aqui, né, a varanda toda é de vidro e a gente tem que ter mais privacidade. Senão a outra ia ficar só até a metade. Também ia ficar estranho. Mas olha os detalhes da cortina, ó. Tá vendo, gente? Que linda! Eu amei esse material dessa cortina. Então aqui ainda tá uma bagunça, a gente vai ver se já busca o restante dos móveis para trazer o box pra cá, né, da cama. Então hoje eu fiz o quê, gente? Acordei às 6 horas da manhã, levei o Rafa pra escola, porque todo dia eu acordo às 6 da manhã, né, porque o Rafa estuda na parte da manhã. E aí já vim pra casa aqui pra arrumar tudo e também vai chegar o quê? O meu sofá novo. Então eles vão entregar hoje o sofá e eu tenho que estar aqui pra receber, né? Eu vou ficar aqui até às 11 horas, que é o horário que o Rafa sai da escola. Se caso não chegar, eu vou buscar o Rafa na escola e volto pra cá de novo. Então hoje eu vou ficar praticamente o dia inteiro aqui na casa nova. Até organizar aquele monte de bagunça que vocês viram ali embaixo, né? Então agora vamos descer aqui. E eu tô mostrando mais detalhado pra vocês. Vocês têm pedido bastante aqui nos vídeos, né? Pra eu mostrar todos os detalhes aqui da mudança. E se vocês estão gostando, querem continuar vendo mais vídeos assim, não esqueça de deixar o seu joinha aqui abaixo, tá bom? Eu não falei. E se você é nova aqui no canal, aproveita e se inscreva e ative o sininho para vocês não perderem nada que vem por aí. Então agora eu vou começar a subir essas caixas aqui lá pro quarto para organizar um pouco dessa bagunça aqui, gente, porque quando chegar o sofá, eu já quero colocar ele aqui, ó, para não ficar tão bagunçado. Gente, olha só o que acabou de chegar, o sofá novo. E ainda bem que eu vim mais cedo aqui para receber, senão eles iam chegar aqui e não ia ter ninguém. Então ele já vem montado, o sofá, o moço falou. Quando o Sandro chegar à tarde, eu vou pedir para ele tirar aqui as embalagens, porque daqui a pouco eu vou buscar o Rafa na escola, não vai dar tempo. Mas ele é bem fácil de montar, é só colocar essa parte aqui, é do encosto, que vai ficar ali, né? Mas eu achei ele bem grande, viu? Eu achei que era menor lá na loja. Eu acho que ele vai ficar aqui nessa parede aqui, ó, na minha porta. Mas é bom porque como ele é retrátil, né, e reclinável,
Não vai ter outro sofá aqui na sala, só esse mesmo. E eu mostrei para vocês em um vídeo anterior, onde a gente comprou e o preço. Eu vou deixar o link do vídeo aqui em cima para vocês, para quem tem curiosidade, tá? De saber o valor. Então esse daqui, a cor é o cappuccino. Então no final da tarde, depois que montar, eu mostro para vocês como que vai ficar aqui o meu sofá novo. Esse daqui é de suede, gente. O outro sofá que eu tinha, a gente vendeu, né? Num site de desapega aqui que tem aqui na cidade. Que tudo que você coloca lá consegue vender. Então a gente juntou o dinheiro para poder comprar esse daqui. E vai ficar aqui sala nova, casa nova. Então aqui, ó, vocês já imaginem comigo, ele vai ficar nesse canto. E aqui nessa parte de cima eu vou colocar aquelas duas prateleiras que tem lá na minha outra sala, da outra casa. Aquelas prateleiras para colocar quadro, sabe? Então eu acho bem bonito quando coloca assim. Eu ia colocar na rack, ali em cima da rack, mas como vai ter a TV, vai ficar atrapalhando. Então eu decidi colocar em cima do sofá, assim, que eu acho também que fica bem legal. Gente, já estamos aqui montando o sofá. Tiramos aqui, ó, toda aquela papelada que vem, né, pra proteção. Vem com tecido, vem com papelão, pra não correr o risco de rasgar. E esse sofá é bem pesado, a gente tava puxando aqui, o Sandro, eu tava ajudando o Sandro. E agora ele tá colocando a parte dos encostos aqui, ó. É encosto? É encosto. É só encaixar ali. Não precisa parafusar. É o contrário, Que não contrário aqui, não é não? É tá certo? assim? E tá aqui contrário aqui, eu que os operadores aqui. Como é que É eu vou assim encaixar assim? mesmo? Achei que essa parte era de cabeça. Ah, não, acho que é. Tá Não, não. certo, é do Tá jeito que você certo? colocou mesmo. Era outro que tava. Era o outro que encostava, então não encostou não. Não, esse ele vai. Ele vira pra trás também Que a como é cabeceira. que eu não tem? Ele dobra aqui, Aqui, ó. ó. Tem que ver aqui o manual. Não tá aí, encostei aqui Olha, não. ele tá vendo? Ele dobra. Talvez como dobra. Tem trava aqui. Pode ser que tenha alguma travinha, né? Deixa eu ver aqui. Encosto, assento retrátil. Encosto, reclinável, quatro posições. Ah, tá, já sei. Ah, agora Pra foi. frente não, não sei como é que é. Nossa, a Pra gente se você. matando aqui. Não, pra você ir pra frente. Tudo bem, gente? Beleza? Só não tava Vendo a aqui, a gente engenharia fazendo aqui do engenharia do sofá sofá. aqui, mas eu não tenho dificuldade não. Quem tem sofá tipo se matando é só fazer isso. Ah, Pra tá. frente e depois joga pra trás. Aí sim, Rafa, já tá testando aqui, tá bom aí? Peraí. Ah. E ele também é retrátil, tá vendo? Vira uma cama isso aqui, gente, é muito legal, ó. Rafa já amou aqui, falou que vai ficar aqui assistindo os desenhos. Não. Só não é pra ficar dormindo e trocar aqui pela cama, viu? Sandra já colocou ali o outro. E esse daqui, gente, ele é de suede. Então tá falando aqui, ó, pra quando for limpar, usar flanela ou papel absorvente para não danificar o tecido. Não utilizar produto abrasivo, somente água com detergente neutro e evitar a exposição à luz solar e calor intenso. Então dá para limpar somente com água e detergente neutro, com um pano macio, né? Passar aspirador de pó. Tá aqui o sofá novo montado. Puxa ali, Rafa, aquele também. Aquele lá pra mostrar, ó, como que fica. Vai, Sandra. Se joga. Ó, aí sim, hein? Ó, Sandra, isso, só se joga. Ó, tá sem Agora TV aqui, sim, hein? ó. Não dá vontade de sair mais, ó. Com a Maravilha. pipoquinha. Vai ser Ah, cinema em casa. cinema em casa, tá certo. Gente, deixa eu mostrar pra vocês essas plantas. Que coisa mais linda. Essa daqui, o nome dela é abacaxi roxo, mas ela não dá fruta, tá, gente? É só o nome mesmo. Porque eu acho que ela lembra um abacaxi, né? Aquela coroa do abacaxi. Olha só que linda. Ela tem esse tom de lilás aqui na parte de dentro. E a moça da loja onde a gente comprou falou que se ela ficar em local que não pega muita luz, ela fica bem verde. E se ela ficar em local que pega bastante claridade, ela fica assim nesse tom que ela tá, ó. Tá vendo? Então ela é uma planta de meia luz, né? Não pode ficar muito no sol, mas tem que ficar em local bem iluminado. Então a gente vai colocar ela lá no jardim suspenso, que ela vai ficar super linda. E tem vários brotinhos aqui embaixo que dá para tirar também e fazer outras mudas. E deixa eu mostrar também para vocês o que eu comprei, essa prateleira multiuso para colocar lá no banheiro do meu quarto. Então eu vou colocar shampoo, coisas do banho que a gente usa mais no banheiro para não ficar bagunçado lá.
E essa prateleira é bem legal para você organizar a lavanderia, tá vendo? Dá para colocar dentro do closet, no banheiro, na cozinha. Bem legal, né, gente? Então depois que eu colocar ela lá, eu mostro para vocês também. Gente, voltei aqui para outra casa. A minha tá ali, ó, papando. E daqui a pouco a gente vai levar ela para casa nova. Então, tô aqui tomando um sorvetinho, que hoje está um calor, gente. Vou colocar aqui, sabe o que, ó? Leite condensado. Uma delícia. Esse daqui é de flocos. Então, agora eu vou tomar aqui um sorvetinho, editar vídeo pra vocês. E quando a gente levar a Mi, eu mostro pra vocês a reação que ela vai ter na casa nova. Gente, agora eu tô aqui editando vídeo. É assim, gente, essa correria. Tem que cuidar da casa, buscar o filho na escola, fazer almoço, editar vídeo. Então eu vou preparar aqui a edição. Vai aqui mais ou menos umas 2 horas de edição, que demora bastante. Então a gente já terminei de editar meu vídeo. Agora tá faltando só tirar algumas coisas aqui da outra casa. Tem essas decorações aqui, ó, que eu vou colocar lá no meu quarto, né, pra fazer cantinho de gravação. Tem uns quadros ali também que ficam perto da cama e tá. Daqui a pouco a gente finaliza. E a Mia tá miando aqui no meu pé. Eu vou mostrar ela aqui pra vocês. Ela quer dar tchau. Vem cá, Mia. Vem cá, Mia. Vai dar tchau pro pessoal, Mia. Fala tchau, pessoal. Amanhã eu vou pra casa nova. Minha coisa gostosa. Coisa gostosa, coisa gostosa. E eu quero agradecer a todas vocês que estão comentando, deixando mensagem de boa sorte, abençoando a casa nova. Que todas as bens que vocês estão administrando sobre a minha vida, seja sobre a vida de vocês também, tá bom? Muita paz, muita alegria aí pro seu lar. Então não sai aqui do canal agora não. Se você não viu o vídeo anterior, eu vou deixar aqui no finalzinho pra vocês. Então um super beijo pra vocês, fiquem com Deus e te espero aqui no próximo vídeo. Gente, e estamos aqui com a Mia. Agora já tá à noite e ela acabou de chegar aqui na casa nova. Eu vou abrir para ela sair. Então agora vamos ver aqui qual que vai ser a reação dela. Vai, Mia, conhecer a casa nova, Mia. Isso, a casa nova, Mia. É. Ela tá procurando. Vai lá, vai. Vai conhecer a casa nova. Ixi, agora ela vai sair cheirando tudo, gente. É a casa nova. E o rabo dela toda vez, igual da outra vez, também fica assim, ó, levantado. Tá cheirando tudo, né, Mia, pra conhecer?